Vamos botar fogo nessa fogueira. É arco. E o pó? Feita o freio nessa porra. Filha da puta! Caralho! Ô, só uma massa de ar, velho. Deu uma deslocada no vídeo, né? Essa também é, essa aqui. Não joga na fogo, vai desmontar. Eu joguei porque ele jogou. Aí aqui estou na primeira, tá grande. Tô se divertindo na loja de fogo. Caralho! Eu acho que não vai pegar. Não, vai pegar sim. Pega sim, pera aí. Vai, mano, pegar os gravetos ali já era. É verdade, Já pegou. Não, vai. Foi mais álcool, é. Mas ao meio dela tá vazio. Aqui, ó. Tá pegando. Não, ele vai, você vai se matar de tanto soprar aí, velho. É, tá pegando total, tem uns gravetão já. Split stack.